pessoal da ilha aqui tá super me acalmando. Diz que pode andar tranquila, que a gente vai no máximo encontrar umas cobras assim que correm atrás da gente, mas elas não matam, né? É, Elas não matam, nada então não. você pode ficar tranquila. Aí eu falei assim, não, mas cobra, elas não têm medo da gente? Aí eles, não, eu não sei qual mesmo, que não. A jararaca é perigosa. Diz que elas são atrevidas, elas vão pra cima. Não chega a matar, mas vai pra cima. Daí eu falei, ainda bem que eu não encontrei vocês antes, senão eu não ia ter coragem nunca de fazer trilha sozinha.